Acordou na base do ódio? Bom dia. Bom dia pra você, meu amor. Deixa eu ver que hora que é aqui no meu reloginho. Deixa eu ver no relógio da Jess que hora que Não. é. Vamos ver? Ah, 3 horas, garota. 3 horas. Mãe, não deixou tudo de nada, só acordei porque ela E como é que a bebê tá hoje? Dormiu bastante? Não. Porque você foi dormir cedinho. Você foi dormir cedinho. Queria ter dormido mais. E quem te acordou? Mãe! Ela falou assim. Você falou, vamos pra ela? Não, eu fui lá, fiz o store, né, gente? Inclusive, tá lá na house da 19 Store. Eu sabia agora. Você viu o vídeo, né? Você é só lambô, você sabe, né? Hoje, você não viu o vlog? Abri a porta bonitinho, eu só vi de longe, já vi o cílio. Assim, a bicha de lado e o cílio. O celular longe, eu falei, ó, a bicha tá. Deve tá acordada, né? Eu até vi que tava piscando assim, e quando eu cheguei, a bicha tava dormindo. Não é, tava. Aí eu bati assim, falei, acorda. Fala, se não me chamar, vai até 5 horas de tarde. Mas é desse jeito. Entendeu? Não é, Totó? Não é desse jeito, Gussi? Não. Mas é o seguinte, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo da House e. E é sobre isso, tá? Não é só de polêmicas que vive a House 019, mas já polemizando, eu tenho certeza que ela não quis levantar cedo hoje com vergonha de ir lá em cima. Porque lá em cima tá quem lá em cima, amiga? Está o Pedicinho. Pedicinho tá lá. O Pedicinho tá com o Dieguinho. E aí, tava lá em cima, eu dormi com eles, eu dormi com eles hoje. E eles estavam de papinho. Aí o Dieguinho tava falando. E aí, Pedicinho, como é que foi aquele beijinho lá da Jess? Como é que foi? Aí o Pedicinho fazendo com o doce, né? Mexendo o cabelinho dele como ele sempre faz. E falava assim, ah, gostei. Ah, meio timidão. Aí eu falei, a Jess com certeza tá tentando evitar o Pedicinho, porque ela fica com vergonha. Porque assim, gente, já falei pra vocês, vou falar e vou repetir. Quando a câmera tá desligada, muitas coisas acontecem. Oh! Aí quando a câmera liga, todo mundo se faz de bobinho. Ontem não, a Jess não conseguiu disfarçar. Pegaram a Jess no flagra, beijando o Pedicinho. Aonde? Oxe, tem a capa do vídeo de ontem. Mas lá, é amigo. Ah, amigo, amigo se beija. Amigo beija também, né? É normal. Normal, né, mano? Amigo se beijar? Ou você discorda? Eu não beijo amigo, não. É, eu sou amigo da Van. Posso dar um beijo na sua mãe? Quê? Posso dar um beijo na sua mãe? Eu sou amigo dela. Entendeu? Não é assim que funciona, amiga. Amigo não se beija. Amigo não se beija. Agora, ficante, né? Não precisa ser namorado também. Mas um crushzinho, né? Um cremosinho. Aí sim. Entendeu? Inclusive, ó, hoje é a primeira vez que eu vejo a Jess escovando o dente. Por quê? Porque ela gostou do beijinho, aí ela já tá falando assim, ó, escovar o dente, já vou ficar com... Vou tirar o bafinho. Tirar os bafões, né? Porque vai que acontece de novo. Boa, Jess, pegou essa agora, hein? Mas, Jess, eu senti que você tá evitando de ir lá em cima porque você tá com vergonha. Porque a Jess, gente, querendo ou não, ela é uma bebê. Aí, ela tá com vergonha. É como se, acho que, não sei se foi o primeiro beijo da vida dela. Na verdade, eu falo muito tempo pra ela, Zé, mano. Na verdade, a Jess não sabe beijar, tá? Opa! A outra tá só piorando as coisas. Você não sabe beijar, Jess? Eu vou ter que beijar um por um pra ver como é que é. Vai ter conteúdo de beijo. Vai ter que fazer aqueles conteúdos lá, os beijos mais estranhos do mundo. E é sobre isso. Porque daí eu aprendo todos. Todo tipo de beijo, né? Tem vários tipos de beijo. Bom, você vai tomar um banho? Sim. Você não vai tomar banho? Você já acordou? Olha, ele tá aí. Você já tinha saído. Oh, saiu? Ela tá dormindo? Não, só me falou que ela saiu. Ela saiu. Ah, então só você que me fez aquela empresa aí. Então é o seguinte, eu vou lá em cima, vou tentar puxar algum babado deles, vou perguntar, né, o que ele achou do beijinho. Mano! Eu vou, velho, eu vou cavar isso até... É o que o público quer, vou fazer o quê? O público quer isso. Entendeu? O público quer saber a verdade, vocês estão namorando, vocês não estão, se o beijo foi bom. Se foi técnico. Se foi técnico ou se foi um beijo. Só foi feliz. Uhum. Se vocês derem zoom, gente, na foto do beijo, dá bem zoom, assim vocês vão ver uma língua. Oh! Vocês querem aquela foto no feed da House? Comenta aí. Eu quero 5 mil likes nesse vídeo. Se bater 5 mil likes, pode ser que solte a foto lá no feed. Né? Agora eu vou deixar você em paz aí lavando o rostinho, tirando a revela. Faz assim, ó.
Nossa, tá bafinho. Tá bafinho, hein, parceira. E é isso, gente. A casa tá vazia, o Vini foi cortar o cabelo. A Lari e o Júnior não estão aqui. A Lari Boas tá meio gripadinha. Agora vamos ver se as pets acordaram, né? Ó, esse aqui é o quarto do Dieguinho. Petsy, não estão aqui. Não estão aqui. Será que estão tomando banho junto? Eu falei que a Lari Boas tá gripadinha, né, Lari? Fica bem, fica bem. Tá onde aqui no Fernando? Não sei. Vou viajar. Vai viajar pra onde? Eu vou pra Bahia. Oxe, o Vini chamou? Só que eu vou de avião. Ah, cara, você acha que eu vou ir pelas contas? Meu pai fez as contas lá, sabe quantos quer dar? Só os três. 9 mil. 8 mil. 8. Tô brincando, gente, não vou não. No máximo, eu vou pro Rio Grande do Sul, pra Gramado. Passar final de ano. Caralho, Gramado é zica. É. Gramado você vai pagar muito de rico. Gramado é muito da hora, viado. Tô é neve, os caralho. É neve, no verão. Não, mas é porque, tipo, lá é... Não, lá é o sul do Brasil, né? Cara, tipo, as ruas parecem as ruas dos Estados Unidos. Ele pode postar fácil, colocar localização. Lógico, lá nos Estados Unidos. Eu posso, caralho. Agora, deixa eu te perguntar uma coisa, Len. É só pra... É um vídeo da House, tá? É mesmo, mas um vídeo da House, ei! 019! Já tá, esse aqui já tem 8 minutos de vídeo. Já tava lá embaixo gravando. Agora tá apresentando vídeo. E é isso. Eu senti... A Jessie acordou agora. 2 horas da tarde. 3 horas da tarde, né? Aí eu estranhei, falei, mano, a Jess deve estar acordada agora por dois motivos. Ou ela tá com muito sono, muito cansada, ou ela tá com vergonha de andar pela casa, tá tímida. Aí eu fiquei me perguntando, por quê? Por quê, Dieguinho? Por quê, Laura? Vergonha tem que ter hoje de estar aparecendo no vídeo desse jeito, parecendo um mondrongo. Você tá lindo, você tá bonitinho. Eu acho que é o seguinte, eu falei com ela, perguntei pra ela e pra mãe dela. Eu falei assim, ó, depois daquele beijinho seu de ontem lá, que foi um flagra, foi um flagra. Foi um flagra. Né? Não, aí eu senti que ela tá evitando um pouco. Evitando o quê? Ah, tá dando uma evitada. Acho que ela tá com vergonha. Será? É porque. Por quê? Por... Ah, mano, mas eu acho que eu senti que ela tá meio tímida. E ela tá querendo subir pra cá. Aí eu acho. Você acha, amiga? Tá achando ela meio tímida. Eu perguntei pra ela, ela falou que. Aí a mãe dela falou que. A mãe dela falou assim, ou ela não sabe beijar. Ou aconteceu alguma coisa. Mas eu. E você? Ela aprendeu comigo, né? Ela aprendeu a beijar? Ela aprendeu com você ou ela já sabia? Ela aprendeu comigo. Ai, fala. O que tem? Então, eu queria saber se tem alguma coisa acontecendo. Não. Tá suave. Ela conversou com você ontem depois. Normal. Ela se sentiu mal por causa da foto, porque foi uma flagra, né? Tiraram. O que foi que tirou a foto mesmo? De bom. Não, é. Eles falaram, tira uma foto pra mim, peraí que eu vou limpar a câmera. Eles começaram a beijar. Opa, já pegou, né? Você é um safado. E já saí correndo pra não dar chance da Jess tentar pegar o celular. Aí já dei pro Júnior, o Júnior já mandou power drop pra todo mundo. Aí pode apagar, Jess. Ela disse que aquilo ali não foi um beijão, ela disse que foi um selinho. Foi um selinho. Foi um selinho? Foi. Eu falei pro público, Lari, pro público dar um zoom bem na foto, bem na boca dos dois, assim, que vocês vão ver um... Não, pessoal. Uma passagem ali, uma ponte, uma língua. Tá louco, né? Olha, pessoal. Não sabe tudo. Mas é só e aí eu lancei uma coisa pro público também, eu lancei um desafio. Se esse vídeo aqui da House bater 5 mil likes, dá pra postar no feed. Você não quer, né? Feed. Ó, o Petiro não quer mais um motivo pra postar. Pra postar. 5 mil likes e vai parar no feed. 5 mil e 1? 5 mil e 1? Então é sobre isso. Então, gente, eu vou finalizar esse vídeo aqui. Excursão. Tá esperando a Jess pra ir pra escola. Caralho, que moral, viado. Moral. Um ônibus, pá. Amiga, agora deixa eu te perguntar uma coisa. Cadê o seu boy? Que ele levantou cedo e saiu. Ele deve estar cortando o cabelo, né? Ele corta o cabelo aqui perto, amiga? Tá ruim. Ah. E por que você tá gripadinha? Você tá gripadinha faz uns 2 dias. Gente, tava com dor de garganta. Pronto. Aí, do nada, quando ele sara de alguma coisa, vamos pegar. E ele não fica doente, né? Fica, ele dá bem, mas ele raçaram bem rápido, e você...
Coitado. Da última vez, por isso que eu fico bravo, ó. Da última vez ele ficou doente, ele dormiu o dia todo, porque ele fica muito mole quando tá doendo isso aqui. Que não é tipo gripe, é uma dor de garganta, tá? Aí só dá sono, velho. Aí a gente deixou eu, o Júnior, todo mundo. A gente deixou ele dormir do lado da sala. Ele dormiu 24 horas inteirinho. 24 horas? Você cuidou dele? Aham, uhum, eu levantava, buscava comida pra ele e tudo mais, né? Aí, quando eu peguei a mesma coisa, ele falou que tava dor de garganta, nariz escorrendo e pá. Quando eu pego isso, sabe o que, que ele faz? Que quando tava sentado lá na chácara, tipo, de frio. Sim. Tipo assim, era tipo de um piquenique, só que ela esquentava. Aí o Vinícius pegou no ar do gol, né? Ele fez porque levantou a jogou pra todo lado. Jogou, eu vi ele que jogando em você também. Aí eu tive que ficar com o shortinho, uma regatinha, todo mundo com frio os braços. Aí ele pegou, eu falei assim, nossa, vou ter que tirar a água daqui, que eles estão na piscina, porque os cachorros tá se molhando tudo. Comecei a passar o rodo, Vinícius erguendo a mangueirinha pra acertar a água em mim. Cara, ah, muito brava. A gente tava do doizinho, aí, né? Pior do que. Mas é o jeitinho dele, né, também. Nossa, que gente maravilhoso. É o jeitinho de Vini. Quando você assistir esse vídeo, que gente maravilhoso que você tem. Manda uma mensagem pro Vini. Seja mais cuidadoso. Chato. Manda uma mensagem pro Vini. Ai, que nojo, pô. É isso, gente. Seguinte, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Deixa os 5 mil e um likes pra gente postar essa foto no feed. Tá? De 5 mil? Tá, é 5 mil cravado. Não pode ser nem mais nem menos, tá? E aí, dá uma olhada lá no stories da House, né? Vlog, que sempre tem coisinha diferente lá. Nos stories do Val, coisa do Val, Pizzini Vlogs. E de todo mundo. E logo, logo, vocês querem o quê? Vocês querem Instagram desses bebezinhos também? Vocês querem? Pede bastante aí, quem sabe, né? A Lari não administra aí. Essa é a coisa mais gostosa! É isso, gente. Mais um vídeo da House. Já era 19.